Nós vamos iniciar, então, nossa aula de matemática fazendo a correção de algumas atividades sobre figuras geométricas planas, os triângulos e quadriláteros, e também a ampliação e redução das figuras de imagens, né? Ampliando e reduzindo ali as imagens, que foram atividades que foram enviadas no REP dessas semanas, desses dias anteriores, dessa semana, da semana anterior, ok? Então, peguem aí a apostila de vocês, na página 102. Página 102. As atividades anteriores nós já fizemos durante as aulas online. Nós vamos finalizar esse capítulo das figuras geométricas planas e vamos iniciar ali a parte de estatística, de gráficos, tabelas. Esses conteúdos de gráficos, tabelas e estatísticas, a Pro não vai cobrar no, na atividade avaliativa, tá? Mas porcentagem, as unidades de medidas, tanto da apostila 3 como da apostila 4, e as figuras geométricas, tem na atividade avaliativa que eu já enviei para a coordenação. Então, vamos lá. Aqui está pedindo para marcar três pontos não alinhados e uma distância que tem que ter, no máximo, 5 centímetros, até 5 centímetros, né? Então, você ia colocar os pontos em posições diferentes, ó, por exemplo, coloquei aqui, marquei um ponto aqui, marquei outro ponto aqui, acredito que tenha menos de 5, e outro ponto aqui. E aí, era para ligar, então, esses pontos, unir eles com a régua. Então, do ponto, vou marcar aqui esse ponto como ponto A. Peraí. Então, esse aqui vai ser o meu ponto A. Vou pegar uma caneta mais fina, que essa aqui tá grossa. Então, aqui o ponto A. Ponto B. Deixa eu arrumar esse ponto aqui, que ele deu uma... E o ponto C. Vou unir com a régua, faz de conta que eu estou aqui pegando a régua, unindo o ponto A até o ponto B, o B até o C e o C até o A. Ok, formei ali um triângulo. A questão A, a alternativa A, está pedindo para você medir os lados, cada lado do seu triângulo, e verificar se essa figura que você construiu é um triângulo equilátero, isósceles ou escaleno. Na verdade, essa aqui vai ser uma resposta pessoal, porque como a medida, ela não é uma medida fixa, então, cada um talvez possa ter representado ali um triângulo equilátero, com todos os três lados iguais, ou pode ter representado ali um triângulo isósceles, né? Com dois lados iguais e um diferente. Na verdade, não é que tem um diferente. Dois lados são iguais no isósceles. E o escaleno, que todas as medidas são diferentes. Fala, Tiago. Professora, como é que é o nome do último mesmo? Que todas as medidas são diferentes? Escaleno. E tem essa informação aí na apostila de vocês também, tá, pessoal? Pode falar, Esther. Cadê a Esther? Ué? Caiu a conexão dela, eu acho. Pode falar, Letícia. Deixa eu virar aqui minha câmera, não ficou assim, eu não sei como. Então, esse triângulo, ele é isósceles, escaleno ou equilátero? Equilátero, Não, todos os lados iguais. Isósceles, dois lados iguais. Escaleno, três lados diferentes, três medidas diferentes. Pode falar, Rafa. O meu triângulo foi isósceles. Isósceles? Eu não consegui ouvir, Lele, desculpa. O meu triângulo então ficaria equilátero. Os três lados são iguais? Tem a mesma medida?
Para você conferir, tem que fazer com a régua, não tem como só olhar, tá? Não, sim, com a régua. Esther tinha pedido para comentar alguma coisa, mas caiu sua conexão, não sei se está conseguindo me ouvir. Vamos continuar, então, aqui. Pode falar, Letícia. Não conseguiu ainda? Qualquer coisa, pessoal, dá uma conferida. Esse aqui já era para ter sido feito, né? Confere aqui, ó, na página 101, que tem aqui as informações sobre as três classificações de triângulo. Página 101, ok? Vamos lá para a questão B. Era para fazer um outro triângulo no caderno. Tá, isso aqui vamos pular. Ligue cada triângulo à classificação correspondente de acordo com a medida dos seus lados. Então, nós temos triângulo escaleno, que todas as medidas são diferentes, equiláteros, que todas as medidas são iguais, e isósceles, que todas as medidas, que tem duas medidas iguais, né? Lembrando que todo triângulo equilátero, ele é isósceles, porque o isósceles precisa ter duas medidas e o equilátero tem três. Mas todo o triângulo isósceles, nem todo triângulo isósceles é equilátero. Então, esse aqui vai ser um que tem dois lados iguais e um diferente. Então, triângulo, esse primeiro triângulo aqui, ó, eu tenho dois lados iguais e um diferente. Qual é a classificação que ele recebe? Escaleno, equilátero ou isósceles? Tia, bater muito. Olha aqui. Ó. Oi? Tá líquidozinho. Tinha que ficar com mais pessoas. Tiago, fecha seu áudio, por favor. E aí, pessoal? Dois lados iguais e um diferente. Lá na página 101. Vai ser um... Escaleno, equilátero ou isósceles? Olha na página 101. Dois lados iguais, duas medidas iguais e uma diferente. Escaleno. Isósceles. Não é escaleno, é isósceles. Equilátero. É só ler, é só buscar informação, ficam chutando. Não fizeram atividade, eu estou falando para olhar na página para conferir e não procuram ainda, vão falando as coisas sem saber. Com todas as medidas iguais, olha lá na página 101, bem no início da página, que tem a informação lá. Equilátero. Equilátero, muito bem. As três medidas são diferentes nesse triângulo. Então, ele é um triângulo... Escaleno. Aqui eu tenho outro triângulo com as três medidas iguais, então é um triângulo... Equilátero. Pronto. É difícil de conferir lá? É mais fácil copiar, né? Só que não aprende daí. Página 103. Era para destacar o triângulo do material complementar no final da apostila. E aí rasgar ali, né? Repartir em três partes. E juntar os ângulos. Então, tinha três ângulos. Juntando esses ângulos, ia formar aqui um ângulo de 90 graus. O que significa? Que a soma dos ângulos internos de um triângulo, ele é igual a 180 graus. Então, independente da forma como eu rasguei, se eu juntar esses três ângulos, vou ter 180 graus. Então, a medida sempre vai ser 180 graus, a medida dos ângulos internos, que é esse espaço entre um segmento de reta e outro, entre um segmento de reta e outro, entre um segmento de reta e outro. Então, em um triângulo qualquer, a soma das medidas dos ângulos internos é sempre... Quanto que é a soma das medidas dos ângulos internos em um triângulo? 180 graus. 180 graus. 180 graus. E aí, era para, sabendo que um triângulo tem 180 graus, era para calcular a medida do ângulo desconhecido. Se esse ângulo tem 35 e esse tem 87, quanto que falta para 180? Porque tudo aqui vai dar 180, né? Então, eu tenho 35 mais 87. Falta 58. E aí vai faltar
58 graus, muito bem. Eu tenho 60, aqui eu também tenho 60. Para 180 falta quanto? 60 mais 60 é 120. Quanto que falta para 180? 60. 60. Falta 60, muito bem. Aqui eu tenho 100 graus e aqui eu tenho 40. 100 mais 40 é igual a 140. Quanto que falta para 180? 20. 40. 20. 40 graus. É. 40. 40 para 180. 20. Falta 40. 40. Página 104. Está ensinando aqui a construir um triângulo usando régua e compasso. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer, o compasso ele é composto por a sua ponta seca e a ponta com grafite, né? A ponta seca, geralmente, é o local que eu fixo o compasso no papel e o grafite é onde eu vou marcar, é a parte que eu vou usar para marcar. E eu seguro o compasso por esse cabinho aqui, ó. Esse é o local onde eu seguro o compasso e movimento, porque ele é circular, eu movimento os dedos, faço esse movimento assim com os dedos, para conseguir então movimentar, girar o meu compasso. Continuando aqui. Então, para construir um triângulo com as medidas de 3 centímetros, o segmento de reta AB, 5 centímetros o segmento de reta BC e 6 centímetros o segmento de reta AC, primeira coisa que eu vou fazer é a minha base. Então, vai traçar com a régua os 3 centímetros, como está mostrando aqui na figura. Marquei 3 centímetros. Esse formou aqui o ponto A, B, do ponto 0 até o 3 centímetros, ponto A, B, segmento de reta AB. Dos lados, o lado BC, tem 5 centímetros. Então, eu vou abrir o meu compasso e vou medir a abertura dele na régua, marcando aqui o ponto 0 na ponta seca e o 5 na ponta de grafite. Então, abri o meu grafite 5 centímetros exatos. Não posso movimentar mais, ele tem que estar fixo, você abre com a força da mão. Se ele estiver voltando, tem que rosquear melhor ali para ele ficar com essas hastes aqui bem firmes. Então, abri ele 5 centímetros, vou colocar a ponta seca do compasso no ponto B e fazer um traço. Vou girar ali o compasso, vou fazer um traço meio circular. Vai traçar um arco aqui. Aí, lá na página 105 agora, vou colocar o compasso na ponta, no ponto A. Coloquei a ponta seca no ponto A, faço outro risco e formo aqui um pontinho. O encontro desses dois arcos vai formar um ponto, que é o ponto C. E aí, eu vou pegar a régua e vou ligar o ponto A com o ponto C. E o ponto C com o ponto B, formando, então, um triângulo. E aí, se você conferir as medidas do triângulo, vai ter exatamente 6 centímetros, mesmo que você não abriu 6 centímetros. 5 centímetros e 3 centímetros. E depois era para fazer dessa forma um triângulo com as medidas de 4, 6 e 7 centímetros. Então, você vai marcar aqui com a régua 4 centímetros, o ponto DE, essa marcação aqui, DE, 4 centímetros. Compasso, ponta seca no ponto E, marco aqui o arco. Ponta seca no ponto D, marco aqui o arco. Vai formar o ponto F. E aí vocês vão ligar o ponto E ao ponto F e o ponto D ao ponto F, ok? Com as medidas que foram solicitadas na atividade da página 105. Medição de ângulos internos. Ontem eu falei isso com vocês.
Eu fiz a correção desse daqui? Eu não lembro. Porque às vezes eu faço com uma turma, não faço com a outra. Não, né? Só ensinei vocês a medirem esse ângulo, né? Quem que conseguiu fazer a medição do ângulo? Vocês estão sem transferidor? Ninguém fez a medição? Eu tinha transferidor, mas não tinha régua. Não, mas não precisa de régua para fazer a medição dos ângulos internos, não precisa de régua. É só o transferidor. Como que eu vou fazer com o transferidor? O transferidor, pessoal, deixa eu só ver aqui. Ó. O transferidor é aquela régua arredondada. Quem tem o transferidor aí que está com ele em mãos, que pode estar mostrando? Tem aí, Lelê? Esther, você que mostrou ontem, né, Esther? Você tem ele aí, seu transferidor? Você pode mostrar para a gente, por favor? Está pertinho? Vou destacar aqui o... Abre sua câmera aí, por favor. Não era o Pedro que eu queria, né? Deixa eu ver aqui, cadê? Aqui, espera só um pouquinho, certo? Eu vou destacar a sua... Gente, eu estou destacando da Esther, mas está aparecendo do Pedro. Não sei por que isso. Está bugado aqui o negócio. Claro que eu sei o que é bugado. Está aparecendo a imagem da Esther aí para todo mundo? Sim. Sim ou não? Sim? Então, esse aqui é o transferidor, pessoal. E aí, segura aí, Esther, que eu vou mostrar alguma coisinha. Então, no meio do transferidor, põe o dedinho bem no meio, Esther. Põe o dedo bem no meio do transferidor, no centro do transferidor. Nessa marquinha que tem assim, ó. Acho que ela travou. Embaixo. Isso, bem aí no meio. No meio, ele tem uma marquinha. Essa marquinha é onde você vai colocar o vértice da sua figura. E aí, o ponto zero graus, ele vai estar ou desse lado ou do outro lado. Travou aqui a imagem da Esther. Vou interromper aqui o... remover o destaque. Vou me destacar novamente. Então, eu vou compartilhar aqui novamente para poder vocês entenderem. Então, o ponto, o meio ali, o centro do transferidor vai ficar aqui. O ponto zero graus... você vai colocar em um lado do seu, da sua figura. E aí você vai ver aonde, até que linha que esse transferidor, ele pega aqui o outro segmento de reta e vai ser a medida. Então, aqui, a medida do ângulo K, como vocês não estão com transferidor, deu 55 graus. Eu não vou cobrar isso nas atividades avaliativas, tá? Esse ângulo L, ele tem 80 graus. O ângulo M... tem 45 graus. Se eu somar 55 mais 80 mais 45, eu vou ter 180 graus, porque a medida dos ângulos internos de um triângulo é igual a 180. Então, ângulo M tem 90 graus. Ângulo O, 45 graus. Ângulo P também tem 45 graus. Se eu somar esses três ângulos, eu vou ter 180 graus. Ângulo R aqui, 41 graus. Ângulo S, 105. E ângulo T, 34 graus. Somando 105 mais 34 mais 41, eu vou ter quanto? 180 graus. Quanto? 180 graus. 180 graus, isso mesmo. Se um dos ângulos internos do triângulo é reto, ou seja, mede 90 graus, ele é chamado de triângulo retângulo. Então, nós temos aqui algum triângulo retângulo, algum triângulo que tem um ângulo de 90 graus? Sim ou não? O NOP. Não! Exatamente, nós temos sim um triângulo que tem um ângulo de 90 graus. Aqui, ó. Esse ângulo N mede 90 graus. Então, o triângulo NOP.
é um triângulo retângulo. Se eu juntar dois triângulos retângulos, eu formo um retângulo. Por isso que fala que é triângulo retângulo. Eu consigo construir um triângulo com dois ângulos retos, dois ângulos de 90 graus? E aí, sim ou não? Sim. Se eu juntar dois ângulos retos, eu vou ter 180 graus. Eu consigo um triângulo com dois ângulos? Não. Não. É três lados, três vértices e três ângulos. Então, a resposta é não. Não é possível. Porque a soma dos outros dois tem que ser de 90 graus. Né? Você tem um de 90, os outros dois ângulos têm que somar, juntos somando 90, os outros 90 graus. Questão de número 7, era para destacar os palitos da página 7, do final da apostila, material complementar. E aí está perguntando aqui, para construir a figura ao lado, quantos triângulos eu consigo visualizar, identificar nessa figura? Quatro. Um, dois, três, quatro? E esse triângulo de fora aqui? Cinco, porque tem um triângulo aqui de fora. Eu tenho um aqui grande, um, dois, três, quatro e cinco. Então, eu consigo identificar cinco triângulos. Se eu tirar dois palitos dessa figura, se eu tirar, por exemplo, esse palito e esse, eu vou obter essa figura aqui. Vai sobrar três triângulos, né? Obter três triângulos. Se eu retirar dois palitos para obter dois triângulos, eu tenho que tirar aqui esse e esse. Porque daí eu vou ficar com o triângulo maior e um triângulo menor, que é essa figura aqui. Retire um palito e obtenha três triângulos. Para eu ficar com três triângulos, eu tenho que tirar, então, esse palito aqui, que eu fico com um, dois, três triângulos, que vai formar essa figura. E mudar a posição de dois palitos para poder obter quatro triângulos. Então, eu tiro esses dois palitos aqui de cima, coloco aqui, um, dois, tiro daqui e coloco aqui, fico então com quatro triângulos. Página 107, esse aqui nós não vamos entrar, tá? Porque não tem como eu estar auxiliando vocês de longe, não vou conseguir fazer isso. A gente precisaria estar em sala para eu estar mostrando para vocês os ícones. Vamos lá para os quadriláteros. Nós estudamos sobre os quadriláteros ontem, fizemos algumas atividades. Vamos lá para a página 110. Essa daqui nós já fizemos, né? A gente já fez essa por inteiro. A página 110. Ô, prof, eu posso falar? Pode. A gente parou na página 111, na 5. Então, 111, na 5. Exatamente aqui, ó. Marquei. Dessa vez eu marquei. Observe a figura ao lado e responda as questões. Quantos trapézios, paralelogramos e triângulos podemos identificar nessa figura? E aí? Tem trapézio nessa figura? Não. Será que não? Se eu fizer isso aqui, por exemplo, ó. Essa figura não pode ser um trapézio? Pode. A mesma coisa pode acontecer com esse outro lado, né? Então, será que não tem trapézio? Tem. E aí? Vocês conseguiram identificar? Então, nós temos... Tem dois trapézios. E triângulos? Cinco.
E paralelogramos? Vou ajudar vocês, ó. Tem um. Se eu pegar aqui, eu formo um paralelogramo, não formo? Sim ou não? Quatro. Sim, lados. Dois paralelogramos. Então, aqui nessa figura, a gente consegue ver dois trapézios, aquele que eu mostrei, dois paralelogramos e 9 triângulos. Não consigo identificar 9 triângulos aqui, não, mas... Eu só consigo identificar 5. Pois é. Ah, verdade, aqui, ó. 5, 6, 7... Aí aqui, 8, 9. Tá certo. Conseguiram entender minha rabisqueira aqui? E visualizar os 9? Sim? Não. Não? Vamos fazer de novo, então, ó. Aqui tem 5. Vou pegar com o vermelho aqui, que é mais... Tem os 5 aqui. Aqui eu não tenho um triângulo? Juntando essas duas partes? Sim ou não? Sim! Sim. Então, 6 triângulos. Vou apagar esse aqui. Não tenho mais um triângulo aqui do outro lado? 7. Sim. 7 triângulos, exatamente. Xiii, o que que eu fiz? Jesus amado. Então, 7 triângulos, ok. Não tenho aqui outro triângulo apontando aqui para cima? É. 8. E apontando aqui para baixo também? 9. 9. Então, eu tenho um... fazer um de cada cor aqui. Conseguiu? Quem não tinha visualizado, conseguiu visualizar agora os 9? 2, ó, 3, e aqui o quarto. Conseguiram visualizar agora os 9 triângulos? Ficou meio embaralhado, né, Pro? Ficou embaralhado, mas é que você tinha que seguir devagar, prestar atenção. Mas tem sim os 9. A Pro também não estava conseguindo visualizar. Então, temos 9 triângulos, sim. A apostila não está errada. Sem tirar o lápis do papel e sem parar duas vezes sobre a mesma linha, reproduza essa figura no espaço abaixo. Então, tinha que desenhar essa figura sem tirar o lápis do papel e não podia passar duas vezes pela mesma linha. Eu consegui. Você conseguiu? Olha aqui a sugestão. Começando aqui, você vem. Tchan. É, eu fiz assim. Faz aqui a volta. Desce. Vem para cá. Faz a outra volta. Fecha aqui. E encerra. Então, sobe na diagonal. Faz o triângulo. Desce. Fecha. Sobe o meio, fecha em cima e desce. Foi assim. Foi assim o seu também? Ok. Aqui, nós aprendemos a construir com compasso e transferidor. Vou pedir para alguém que está com o áudio aberto para fechar, tá? Para construir um triângulo e também para construir agora um quadrilátero. Então, a primeira coisa é fazer a medida AB. Pedro, fecha seu áudio, por favor. Fazer a medida AB com os 5 centímetros. Então, fiz aqui a minha base, AB. E aí, com o auxílio do transferidor... Ô, professora! Oi? A gente já fez isso.
Não, esse é, aquele era do triângulo, esse é um quadrilátero. Com a Não, ajuda do mas não foi transferidor. na aula passada. A gente já fez isso. Eu A gente já expliquei? fez até a 115, Verdade. 114. Então, A já expliquei 115 esse aqui. a gente parou na 116. Tá, ok. Então, vamos continuar a nossa correção. Então, aqui nós já fizemos também, né? Na questão 4 da F. Este também nós já fizemos. Verdade, a gente parou na E. Ou na Na F. F. Esse nós fizemos também. Fizemos. Fizemos o tangram. Paramos aqui na... Ah, fizemos a 4 também. A gente parou na E F. paramos Parou na na F, que acabou o tempo, né? F. Então, É. o que... Que figura que é a letra C? Qual é essa figura C que está aparecendo aí nessa... Quadrilátero. Quadrilátero, B e L. B é uma B e L, reversão do C. quadrilátero Então, mas K. qual quadrilátero que é esse? Como que é chamado esse quadrilátero? Volta lá nas páginas anteriores. O nome desse quadrilátero. Paralelogramas. Ah, é quadrilátero mesmo, mas ele é um paralelogramo. Então, é o mesmo tamanho do quadrilátero L. Vamos aqui então para a página 117 agora. Observe como Lucas fez para obter a ampliação de uma figura. Ele desenhou uma malha com quadradinhos de 1 centímetro e depois ele desenhou a malha com a mesma quantidade de quadradinhos, mas os quadradinhos, ao invés de 1 centímetro, tinha 2 centímetros. E aí, usando um lápis e uma régua, ele foi copiando ali o desenho, né? Na mesma posição que estava. Então, aqui nesse segundo quadrado, eu tenho essa parte, ele desenhou aqui igualzinho, né? Foi seguindo a mesma posição e pintou depois, apagou e pintou a figura da malha. E aí, era para você fazer uma figura e fazer uma ampliação dela no caderno. Esse aí não vai dar tempo da gente fazer. Esse GeoGebra, gente, se der tempo, a gente vai tentar utilizar, tá? Vamos fazer as correções primeiro, e aí depois a gente, se a gente conseguir, aproveitar separar uma aulinha para a gente estar tentando trabalhar com ele. Pula essa página também, 118, 119. E finalizamos então as figuras geométricas. Como nós temos um tempinho ainda de aula, pega lá a apostila de vocês, lá no, na página 9 do material complementar, e destaquem ali o quiz das figuras geométricas. No final O que, da prof? apostila de vocês, bem no final da Ô, apostila. prof, lá no 9, página 9 do material Material complementar. complementar que fica no final da apostila. Que é essa, prof? Destaquem quiz das figuras geométricas. Quiz da geometria. Página 9. Destacaram aí?
Vou perguntar aqui para vocês, ó. Vou fazer uma pergunta aleatória aqui. Qual é a medida dos ângulos internos de um... Qual é a medida de cada ângulo interno, cada um dos ângulos internos de um retângulo? Eu tenho um retângulo. Vou desenhar aqui, ó. Deixa eu até colocar no pente. Se esse computador abrir, né? Porque tá uma lenda aqui. Cadê? Por que que não estão destacando? Cadê o Guilherme? Cadê essa apostila? Eita, alunos, hein? Pois quero ver aluno falar, ai, pronto, entendi. Por que não faz, faz o que a professora está falando para fazer? Eu não estou fazendo o número complementar. No final da apostila, Pedro, lá no finalzinho tem umas páginas amarelas, né? Que é atrás da... Já fiz. Eu já peguei tudo. Beleza. Então, eu vou perguntar aqui para vocês, ó. O retângulo. Vou pegar uma figura pronta aqui. Melhor, né? Então, tem aqui um retângulo. Qual é a medida de cada um dos ângulos internos do retângulo? Ele é 90 graus? Por... Oi? 90 graus? Exatamente. A medida do ângulo interno do retângulo é de 90 graus. Muito bem. E qual é o quadrilátero que tem apenas um par de lados opostos paralelos? E aí? Lados paralelos. Só um par de lados opostos. O outro pode estar para cá. E aí tem que ir para cá o outro. Aqui. Qual é a pergunta? Qual é o... Espera aí, deixa eu voltar na pergunta que eu já esqueci. Qual é o quadrilátero que possui apenas um par de lados opostos paralelos? Paralelograma? Só um par. Quando eu tenho dois pares, eu tenho um paralelogramo. E quando eu tenho um par? Trapézio? Trapézio. Trapézio, muito bem. Deixa eu pensar. Pensar não, deixa eu escolher, né? Qual que eu vou usar aqui, ó. Qual é a soma das medidas dos ângulos internos de um triângulo? 180 graus. Como? 180 graus. 180 graus. Achei que era 70 e 80. 180 graus. Muito bem. Qual é o polígono? Lembrando que os polígonos eles têm a mesma quantidade de lados, a mesma quantidade de ângulos e a mesma quantidade de vértices. Qual é o nome do polígono que tem, cinco lados, cinco vértices e cinco ângulos internos? Pentágono. É o pentágono, exatamente. E um hexágono? Eu tenho o pentágono, que tem cinco lados, cinco vértices e cinco ângulos internos. E o hexágono? Quantos lados, quantos vértices e quantos... É o de seis, é o de seis. Ah, eu tô compartilhando aqui com vocês, eu nem vi. Não era para compartilhar, só para eu olhar. Seis lados, exatamente. Deixa eu ver aqui qual que eu vou perguntar mais. Qual é o paralelogramo? Paralelogramo tem dois pares de lados opostos. Qual é o paralelogramo que ele tem os lados com as mesmas... todos os seus lados com a mesma medida, ângulos retos. Ângulos retos quadrado. Com a mesma medida. Quadrado. Como que é chamado o triângulo que tem um dos ângulos internos medindo 90 graus? Triângulo. Você falou.
triângulo, retângulo. Triângulo, retângulo. Triângulo, retângulo. Lembra que eu falei? Dois triângulos retângulos. Sim, eu falei. Ó. Por quê? Porque se eu pegar um retângulo e repartir ele ao meio, uma ponta a outra na diagonal, eu vou formar dois triângulos. Então, ele é um triângulo retângulo, porque ele tem um ângulo de 90 graus. Vejamos aqui. Quem quer fazer uma pergunta aí? Ah, eu. O triângulo que tem todos os lados iguais, como que é chamado? Como que é chamado, gente, o triângulo com os triângulo três lados iguais? Triângulo isósceles. Isósceles. Triângulo com todos os lados iguais, a medida de todos os triângulo lados iguais. Equilátero. Triângulo equilátero. Equilátero, equilátero, equilátero. Isso mesmo. Vai, Rafa, faz uma aí. Quem responder primeiro, ganha um ponto. Eu não sei, não. Não, olha aí, lê o papelzinho, escolhe uma ficha e lê. Os colegas não podem ficar procurando. Yuri, as respostas estão, as perguntas e respostas estão na página 9, bem no finalzinho da apostila, no quiz da geometria. Rápido, Rafa, vai acabar nosso tempo. Escolheu aí? É, quantos são os vértices, os lados e os ângulos internos de um... Seis. Se for um heptágono, tá errada a resposta. Interno de um hexágono. De um hexágono é seis. É para esperar o professor terminar a pergunta. Não pode ir respondendo. Vai, vamos lá. Letícia. Eu pode ir. Não, vai esperar agora. Esperar. Bem rapidinho, já separa aí, gente, é que vocês vão perguntar. Qual o nome do triângulo que tem todos os lados com medidas diferentes? E aí, triângulo com todas triângulo as medidas escaleno. Diferentes? Triângulo escaleno. Triângulo escaleno. Escaleno, muito bem. Parabéns, Thiago. Parabéns, alguém que falou que eu não consegui identificar. O Rafa falou. Rafael. Joel, vai, Joel. Escolheu uma aí, Joel? Sim. Qual é o quadrilátero? Fala um pouquinho mais perto do celular, Joel, que tá, a gente não está conseguindo te ouvir. Olá, peraí. Qual é o paralelogramo que possui todos os ângulos inteiros retos e todos os lados com a mesma medida? Paralelogramo com todos os ângulos retos. Quadrado. Lados com a mesma medida. Quadrado. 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 Muito bem. Quadrado. Quadrado. Vai, Pedro. Vai, Pedro. Qual é o nome do polígono que possui sete lados e sete ângulos internos? Heptágono. Sete ângulos internos? Heptágono. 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 Heptágono, muito bem. Vai lá, Guilherme. Já escolheu aí? É. Achei. Qual é o nome do polígono que possui cinco lados e cinco ângulos internos? Como que é? Não dá para escutar. Qual o nome do quê? Qual o nome do polígono que possui sete lados e sete ângulos internos? Sete lados e sete ângulos internos. Heptágono, pode perguntar essa. Exatamente, heptágono, foi a mesma. Não está prestando atenção, né, rapaz? Vai lá, Yuri. Quem não quer esperar, sai, né? Já teve aluno que saiu porque não sabe esperar. Qual é a soma da medida dos ângulos internos de um triângulo? Soma da medida interna do triângulo. Dos ângulos internos de um triângulo. 180 graus. Será que é 180 graus? É. Por isso que eu ensinei para vocês? Oi, 190. Vamos lá. Triângulo. Letícia.
Duda, manda no chat, Duda, E, Duda, não quero você com essa câmera desligada. Eu estou compartilhando tela, não consigo visualizar quem está com a câmera ligada ou desligada. Mas você é para deixar essa câmera ligada, já me basta você sem o áudio. Então, vai lá, Lelê. Qual é o quadrilátero que possui dois pares de lados opostos? Dois pares de lados opostos, ó, paralelos, né? Paralelogramo. Trapézio. Dois pares, um par só é trapézio, dois pares é? Paralelogramo, muito bem, Matheus. Vai, Matheus, faz um aí. Qual é o nome do triângulo que tem pelo menos dois lados com medidas iguais? Triângulo isósceles. Muito bem. Triângulo isósceles. Gente, eu acho que já deu o horário, né? Acho que o Zoom deu chorada, que já são 9h40. Tem 49 e 100 segundos. Caraca! É porque a aula tá legal, então vocês não estão nem percebendo, né? Então, ó, decora aí essas fichinhas, que aí eu vou fazer um quiz, só que não pode olhar nas fichas, vai ter que guardar, esconder essas fichas aí, tá bom? Então, daqui a pouco... Na próxima aula? Link. Hã? Na próxima aula? Não, na próxima aula de matemática, tá? Tá. Vou dar o intervalo, agora são 9, né? 10 horas eu mando o próximo link, tá? Beijos. Tchau. Thank you.